196. Como saber se fizeram amarração amorosa pra mim? Bora, vamos falar sobre isso. Oi, seja muito bem-vindo, eu sou Pérola de Iemanjá, sacerdotisa umbandista, e eu ajudo você a se conhecer espiritualmente através da Umbanda. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, me acompanha nas redes sociais. Hoje, vamos falar um pouquinho disso, de como alguns sintomas, alguns sinais de amarração amorosa. Mas antes, eu gostaria de falar para você que eu já gravei um vídeo aqui, neste canal, onde você pode fazer um ritual super fácil, super simples. Com certeza você tem todos os elementos que precisa na sua casa e você pode fazer esse ritual e descobrir se tem algum trabalho feito propriamente para você, tá? Não vale pensamento, não vale intenção. É tipo trabalho aquele que, com vela firmada, sabe? Aquela pessoa que foi lá e comprou as coisas, fez o bagulho e fez a macumba, entre aspas, para você, ok? Então, procura aí, dá uma procuradinha nesse vídeo que já tem esse conteúdo. Agora, a gente vai falar de alguns sintomas que podem ser acometidos, aquela pessoa pode ser acometida depois que ela sofre, é vítima de um trabalho de amarração. Um dos sinais é uma raiva muito intensa direcionada ao cônjuge daquela pessoa. Aquela pessoa, ela começa a ter esse tipo de reação que é como se fosse o instinto dela querendo aguçar ela de que existe alguma coisa de errado ali. Tem alguma coisa que não está correta ali. E isso acaba aguçando dentro da gente, trazendo essa sensação e fazendo com que aquela pessoa comece a sentir essa raiva e às vezes aquela pessoa não fez absolutamente nada, o dia estava tranquilo, sem motivo nenhum aparente. Portanto, fique atento se você tiver esse tipo de reação. Outro sinal muito grande, muito forte, né, de amarração amorosa é ter muitos pensamentos conturbados. É você ficar com aquele pensamento negativo, aquele pensamento sempre destrutivo e não conseguir se desvencilhar desse pensamento. Porque vale lembrar, que eu já falei isso um milhão de vezes aqui, mas amarração amorosa é uma energia muito negativada. Então você está sendo ligado a um espírito obsessor e o espírito obsessor, ele tem uma vibração muito baixa. Essa vibração baixa faz com que ele tenha pensamentos de destruição. E isso, como a gente acaba ficando ligado com aquele obsessor, isso reflete na gente. A gente acaba começando a ter aquele pensamento daquele obsessor começa a irradiar sobre a gente e a gente começa a não perceber que aquele pensamento não é nosso, que aquela vibração não é nossa, de tão atrelado que você fica a esse espírito. E aí que começa, então, você ter aquela confusão de pensamentos. Às vezes você até quer reagir, até quer ter um pensamento positivo, uma ação positiva ou tomar alguma ação, mas aquele pensamento conturbado vem e te invade e te congela e faz com que você não consiga reagir, não consiga lutar contra aquilo. E você fica então com aquela confusão, até parece uma espécie de bipolaridade. E outra coisa que é muito gritante que acontece em quem sofre amarração amorosa é ter problemas financeiros e familiares. Você começa a ter discussões às vezes por nada, coisas bobas, as coisas começam a dar errado, coisas começam a quebrar dentro de casa, e tudo isso se dá por conta da energia negativa que está irradiando sobre você. E essa energia, então, ela acaba se expandindo, ela vai se alimentando por aquilo que você está gerando, e isso acaba criando um ciclo sem fim que só vai se potencializando e piorando com o passar dos dias. É claro, gente, que existem muitas enfermidades, muitos transtornos, até mesmo psicológicos, que podem desencadear essas mesmas reações. Portanto, o que eu recomendo para você? Procure um terreiro. Se você está desconfiando, procure um terreiro. Procure um terreiro de confiança, alguém que você confia, ou procure uma orientação espiritual com alguma vertente espiritualista que você confie, para que você possa conversar com uma entidade. Por quê? Porque a entidade, ela consegue ver sob uma ótica totalmente diferente da nossa. E ela, com certeza, ao bater o olho em você, ela vai poder dizer se realmente existe um trabalho ou não. É claro que as entidades, elas têm um bom senso, né? Trabalham com muita ética. Portanto, então, ela vai começar a te instruir, te recomendar para que você faça determinadas ritualísticas para você poder se desvencilhar desse tipo de energia, tá? Então, procure um terreiro. Se você não tem um terreiro, quer conhecer o nosso terreiro, o link é esse que está aparecendo aqui embaixo na tela. Um grande beijo e muito axé para você.